Mas o Klaus eu sei que é real. Quem é ele? Um dos originais. É uma lenda. Da primeira geração de vampiros. Como o Elijah. Não, o Elijah é o coelhinho da Páscoa comparado com o Klaus. Ele é um soldadinho. O Klaus é o grande. Dizem que o Klaus é o mais antigo. Então, você está dizendo que o vampiro mais velho na história do mundo está vindo atrás de mim? Sim. Não. O que eles estão dizendo é que, se o que ela diz for verdade... E é. Não está dizendo só para a gente não matar você. Eu não tô. Então, é um grande... talvez. Olha, o Elijah morreu, tá? Ninguém mais sabe que você existe. Não que você saiba. Não está ajudando. Olha, eu nunca conheci ninguém que tivesse visto ele de perto. Estamos falando de séculos de verdade misturada com ficção. Não sabemos o que é pra valer. Pelo que a gente sabe, pode ser tudo historinha de... Ele é real e não desiste. Se ele quer alguma coisa, ele consegue. Se não tem medo do Klaus, é um idiota. Tá bem, estamos tremendo. Você conseguiu.